Opa, vamos lá? Ok. Então vamos lá. Continuando semiologia cardíaca, a gente vai. A gente finalmente chegou na ausculta cardíaca. A ausculta cardíaca é. Quando a gente fala de exame físico cardíaco, o pessoal sempre lembra de ausculta cardíaca. E esse roteiro inteiro, né, esse período todo, essa série toda de vídeos mostra que o exame cardíaco é muito mais do que a ausculta cardíaca. A ausculta cria muita ansiedade nos alunos porque é realmente uma habilidade difícil, ok? Realmente aprender a fazer uma boa ausculta não é fácil. Na teoria é simples até, mas na prática é bem difícil realmente. Então, a gente vai falar sobre ausculta cardíaca. Eu vou precisar de mais do que um vídeo, a gente vai ter vários vídeos sobre. E no vídeo inicial vamos fazer uma parte introdutória sobre a ausculta cardíaca, tá? Bom, então vou deixar aqui para ilustrar uma crosta aórtica e uma artéria pulmonar aqui, para poder a gente ter uma referência aqui. E aí, vou desenhar aqui um estetoscópio, tá? Em perfil. O estetoscópio, usualmente, vocês vão observar um segmento, dois segmentos diferentes. Então, eu tenho comumente uma área que eu chamo de diafragma, uma face que eu chamo de diafragma, onde tem uma película plástica para poder identificar geralmente sons de alta frequência. Eu tenho um outro segmento que chama campânula. Campânula, que é feito para identificar sons de baixa frequência. Ok? Alguns estetoscópios, eles têm. Todo estetoscópio deve ter a campânula e o diafragma. Alguns estetoscópios, eles têm aparentemente apenas o diafragma, mas esses estetoscópios, eles, conforme a pressão que você faz na pele, essa pressão produz um efeito de campânula quando é leve, e quando é mais a pressão é mais pronunciada, ele faz um efeito de diafragma, tá? Tem um da Littmann que é desse jeito, ok? Beleza. Mas o modelo comum é esse de duas cabeças, você gira as cabeças aqui para utilizar ora o diafragma, ora a campânula. Então tá. O que você tem, então, os dois segmentos? Ele vai falar sobre sons de baixa e alta frequência. Então vem um segmento aqui que tem as olivas para colocar nos ouvidos aqui. Meio feio isso aqui, né? Mas todo mundo entendeu.
O ouvido humano, o ouvido humano, ele é capaz de ouvir uma frequência muito alta de sons que variam entre 20 Hz a 20.000 Hz, ou ciclos por segundo, ok? Esse valor aqui, quanto mais baixo, menor a frequência, quanto mais alto, maior a frequência. Quando eu digo que o diafragma é para sons de mais alta frequência e campanula é para sons de mais baixa frequência, não estou necessariamente dizendo que esses sons são de alta frequência por definição. Então vamos lá, só para ficar claro. A maioria dos sons cardíacos, não, todos os sons cardíacos audíveis pela escuta vão variar entre 20 e 500 Hz. Isso nessa faixa, olha, essa faixa é enorme, de 20 a 20 mil. Então é uma faixa muito próxima aqui do 20 ou de baixa frequência. Então, assim, habitualmente os sons cardíacos são sons dos sons que a gente está habituado a ouvir, são sons de mais baixa frequência. Então todos eles vão estar ali nessa faixa entre 20 Hz e 500 Hz. Entre esses sons de 20 a 500, nessa faixa, eu tenho sons de mais baixa frequência, que vão entre 20 a 100 Hz, que a gente chama de, então, nesse caso, de sons de baixa frequência. Okay? Os sons ali acima disso, entre 100 e 500 Hz, na verdade 400 e poucos, 400 Hz, aí eu vou chamar esse som de alta frequência. Eu estou falando isso porque se você for fazer uma pesquisa e perguntar o que é um som de alta frequência, dentro dessa faixa são sons acima de 2.000 Hz. Só que não tem nenhum som cardíaco acima de 2.000 Hz, tá? Então, todo som cardíaco é de baixa frequência. Então, como alta ou baixo depende do referencial, então é lógico, dentre os sons cardíacos, a campânula percebe menor os sons de menor frequência, de mais baixa frequência. E o diafragma detecta sons de mais alta frequência. Ok? Legal. Que sons de alta frequência? Então, eu vou citar. A gente vai falar sobre eles especificamente depois, sobre cada som, mas, por exemplo, o som de alta frequência mais comumente ouvido, habitualmente, é B1 e B2. A primeira bulha e a segunda bulha é o famoso tum, tá, ok? São sons de mais alta frequência. Entre as bulhas, por exemplo, B3 e B4 são sons de mais baixa frequência e precisam da utilização da campânula para poder fazer a identificação. Certo? Certo. Isso é importante porque a gente tem uma técnica que é feita para tentar identificar esses sons da melhor forma possível. E aí a gente vai falar da técnica especificamente no vídeo de hoje e a gente vai continuar então nos próximos vídeos falando mais sobre a escuta cardíaca. Então tá, beleza. Então eu tenho aqui então, o estetoscópio, é um equipamento utilizado para fazer a ausculta, nesse caso a ausculta cardíaca, e eu vou ouvir então os sons fisiologicamente produzidos, a bulha 1 e a bulha 2, ou B1 e B2, e eu vou tentar detectar os sons extras fisiológicos ou patológicos que podem estar presentes. E para isso eu vou utilizar então
as duas faces do estetoscópio. Eu vou usar o diafragma e eu vou usar a campânula. Só para ficar claro, a campânula é aquele em que não tem a película de plástico. Você tem um. É oco, né? Você tem um orifício. Como é que eu vou te falar? Só mostrando, né? Mas, bom, vocês vão ver aí, vocês pegam o estetoscópio de vocês, o que tem a película plástica, né? A película plástica é o diafragma, o que não tem a película plástica é a campânula. Por exemplo, tem um da Littmann, que você tem aparentemente dois diafragmas. Ele tem um diafragma aqui e um diafragma aqui. Só que esse é um pediátrico e esse é um de adulto. E aí é aquela situação. Aqui você tem, conforme a pressão que você faz, eu tenho um diafragma e uma campânula na mesma face. Tá? Se a pressão é feita muito forte, mais firme, eu tenho um diafragma. Se eu deixo simplesmente o peso do estetoscópio sob a pele, vedando a entrada de ar no espaço entre a pele e o estetoscópio, vedando a entrada de ar, sem pressionar demais, eu tenho uma campânula e aí eu vou ouvir melhor esses sons de mais baixa frequência. Legal. Então, olha só. Não é à toa que a ausculta é difícil, então, né? A ausculta é difícil porque, embora a gente seja capaz de detectar essa faixa enorme, que de 20 a 20 mil hertz de frequência de som, esses sons são sempre no espectro mais baixo de frequência. Então, são sempre sons de baixa frequência habitualmente.